meu corpo nada é meu durante aí meu que não me tire a cima de mim da petita para o dia uma mentira amor aí eu aprendo o fim não me namoro de rancacan eu mando não para se rir o bebê de boa te mando quase para o talo de um hermano de mim.